Fantástico uma estrutura deste género do espaço-tempo poder acolher-nos aqui durante 2 semanas para podermos entre todos colaborar e produzir os projetos quase a partir do nada. Haja realmente troca e troca de informação e partilha de conhecimento, que eu acho que é isso que é muito válido nesse tipo de residências. É um privilégio poder estar aqui com pessoas assim fantásticas, com criativas e uma interajuda ótima. Porque aqui a gente pode ter uma troca muito grande com várias pessoas que estão também desenvolvendo poéticas no âmbito da arte e tecnologia. E eu fiquei mesmo impressionado com a mistura das pessoas que juntaram-se. A qualidade dos projetos que foram montar. Estamos aqui num convento, somos quase uns monges digitais aqui, dia e noite. Poder estar num espaço que a gente não precisa preocupar com mais nada, apenas com o trabalho, com a nossa criação, com nossas ideias e em como resolver essas questões, porque o resto está tudo resolvido. E é bom ter um espaço para só vir e juntar os laboratórios de vários locais do país a trabalhar em projetos e conviver e trocar conhecimento. Foram uns dias super ricos, seja de amizade, seja de conhecimentos, de experiências e práticas. Este espaço de Montemor encanta as pessoas. Esta arquitetura, este espaço é incrível. É o espaço do tempo mesmo, para ter tempo e pensar e partilhar. Thank you.
We'll be right back.